my peaches out in Georgia. Ooh, yeah, I get my weed from California. I took my flick up to the north, yeah. I get my life right from the source, yeah. Бегись. Pensa num dia corrido, numa pessoa doida hoje. Passei aqui para mostrar, recebi tantas perguntas do cinto. Olha esse cinto. Esse aqui eu comprei lá na Nativosa, mostrando bem de pertinho para vocês. Ela tem uns coloridos bem bonitos, mas eu quis começar com... Não conhecia, né? E quis comprar esse branco porque combina com tudo. E eu não achei um valor tão... Achei bem salgado. Então... Comprei o branco, porque aí dá pra eu combinar com tudo. Que lindos! Flacelas! Obrigada pelo presente! Elas mandaram esse e mais um. Mais um, que eu vou abrir agora. Esse, que demais! Esse transforma fruta em sorvete. Gente, o tanto que eu amo sorvete, ó, 100% fruta. Flacelas, meu, que maravilhoso. Você já parou pra pensar em quantos aspectos influenciam na beleza, na saúde do cabelo? Você já pensou, tipo, que não é tão simples, tipo, que tudo influencia? Muita coisa, por exemplo, falta de cuidados diários, cuidados externos mesmo, os produtinhos certos pro cabelo, falta de vitaminas, meu Deus, o que a gente come, o que a gente ingere reflete diretamente nos fios e o que a gente deixa de ingerir também. Então, por que que eu vejo tanto resultado? Eu não abro mão de ingerir vitaminas de dentro para fora. Não é só de fora para dentro. A gente se preocupa muito com o externo. Tem que se preocupar, porque é um combão, né? Faz parte. Agora, o interno, ó, meu gummy hair. Eu fiquei refletindo, falei, cara, é nítido a diferença quando você começa a cuidar de dentro para fora. É vitamina, repõe aquilo que você precisa. Ó, aqui tem todas as vitaminas que compõem o gummy, ó. Duas gominhas deliciosas. Sabe aquela bala que te lembra infância? Isso aqui é um doce maravilhoso. Sério, gente, é muito incrível. São duas por dia e pronto. Você já fica... Faz bem pra pele, pro cabelo, pra imunidade, pra tudo, tudo, tudo. E aí, mais do que falar, vocês que me acompanham todo dia, vê o resultado. Meu cabelão, vê o resultado aqui pra vocês. Ó, cupom de desconto, aproveitem. Viana, com meu cupom, cada pote desse sai por menos de R$99 e você ganha um brinde lindo. Mas tem que usar, então arrasta pra cima, já aproveita. A gente vem 60 unidades e você vai querer muito mais porque é muito bom. Sabe o que vai acontecer? Você não vai conseguir ficar sem, de tão maravilhoso que é o resultado. Eu amo, tá? Esse aqui é meu... E foi, coelhinho? E foi, meu coelhinho da mamãe? Ai, tá me mordendo. Ó, vou cantar, ó. A mamãe vai cantar, ó. Deixa eu tirar o coelhinho. Ó. O maior pintor do mundo está pintando a minha história.
Tô surtando, muito feliz com esse recebido que chegou aqui em casa da Zene Boutique. Mais legal é que ela é da coleção da minha arquiteta maravilhosa, Rebeca. Rê, tô com saudade de você, você arrasou. Vocês não têm noção, e na cartinha... Então agora a Sabrina não precisa mais assaltar o seu closet, Flavinha. Porque vocês lembram aquele conjuntinho azul? Vou deixar uma foto aqui no cantinho, que eu peguei emprestado da minha mãe. Elas me mandaram, olha... Que coisa mais linda! É o croppedzinho. O tecido disso aqui, eu queria que vocês tivessem uma noção. É muito gostoso, muito mesmo. E aí vem o cropped e o casaquinho. Elas mandaram na cor branca, na cor preta, que eu já tô vendo que eu não vou tirar do corpo. Também mandaram na cor verde. Olha que gostoso, é muito, muito confortável e lindo. Obrigada, meninas! Vou usar muito, muito, muito. Ajuda.